Ricky. Estou muito entusiasmado para surpreender com a criatividade e com a minha música. Connosco, como é que correu? Olá, então correu bem, eu estava um pouco nervoso com o loop que planejei, mas até que deu certo o ritmo do... Exato, foi aquilo que nós estávamos aqui a comentar também, é que houve aqui algumas, quase no ritmo, mas não exatamente. Agora, o que é certo é que tu sacas um som muito, muito bonito do violoncelo. Epá, eu gostei, porque muitas vezes quando se utiliza a loop machine, faz-se muito, agora vou usar a tua, eu achei que entrou de uma forma até mais orgânica, nós estávamos e quando fizeste, olha, está a fazer um loop, e eu achei que ficou, foi um crescendo, gostei do crescendo, estávamos ali, para onde é que isto vai, a uma certa altura, não precisas mais ninguém, fazes tu os sons todos, não é? E essa parte orgânica do loop a entrar ali e não, não, epá, gostei disso. E gostei da atuação. Gabo, tu tens uma simbiose incrível com o teu instrumento. Quase não se distingue quem é um, quem é o outro. E isso é muito bonito. Vê-se que já há muito tempo que estás com o teu violoncelo e consegues-nos transmitir essa emoção. Mas para mim, realmente, estas saídas do tempo, em termos de performance, não foi perfeito. Nós temos tido aqui grandes músicos também, tu também és um grande músico e isso vê-se. Imagino que tenha sido por causa dos nervos, essa pressa às vezes, não é? Com o controle da respiração, que faltando isso, teria sido mesmo perfeito. Pá, o baião e o violoncelo não é uma coisa nada óbvia, não é um instrumento propriamente usado nesse tipo de música, mas se calhar foi uma aposta um bocadinho arriscada, pá. Noutra coisa mais adequada ao violoncelo terias tido provavelmente uma prestação melhor.
Ok, vamos votar. Tochas. Sou o fã número 1 do Gabi. É um sim! Oh, Gabi, para mim, acho que tens que voltar. Não desistas com esta perfeição, que eu sei que tu consegues. O meu voto vai ser não. Manel. O meu voto é não também. Oh. Oh. Gabi, precisavas de... três sims, pelo menos. O meu voto ia ser sim também. Acho que tens muito potencial. Espero que possas voltar. Obrigada por teres vindo. Obrigada.